O bochecha. Quem foi, Boca? Quem foi, Boca? O Boca mandou aqui oita fumada do crânio, ó. Qual Foi na foi, Boca? resenha com os... Oxi. Qual foi, Boca? Oita... Serão, Pois é. tem cala aqui, tem cala aqui, tem cala aqui. Ele mudou de Mas assunto na tinha, hora, viado. mudou de assunto na hora. Mas tinha um... Qual o quê, cara? Tu não viu, não? Porque ele tentou me tirar do diário, que eu respondi Eita, mais rápido. Não, não, porque Ele se eu não quiser eu conseguiu. tiro, rapaz. Se eu quiser eu tiro, você não Eita! Por joga, que você rapaz. tira? Por que você Porque aqui tira? é, não é fechada, rapaz. Você é intruso. Que intruso é o que cria Porra. essa porra aqui, rapaz? Tu que Mas chegou depois, rapaz, do bagulho e quer mandar em tu criou o quê, tudo, rapaz. rapaz? Tu Ai, te criou o quê, lascar, zero rapaz? foco do caralho. Briga, É que é todo briga, dia, briga, rapaz, todo dia. Não, zero foco Eu é foda, Serol, zero foco. Cara, foi Aqui, rapaz, pesado, hein, só mano? Foi deixando tu na pesado. boa aqui, deixando tu jogar, Tá irmão, que tu já vai deixando, ralar pro teu mentira, GTA, tá deixando que é caralho. pra você ver que você não é nada, ele que deixa. Se ele quisesse, ele te tirava do Ele celular. é Agora, agora. humilde. Ele é humilde. Se não fosse ele, eu não estaria aqui, Serol. É isso. Não, ele é disse que podia te parceria, tirar com o rapaz, seu não nome vi. na lista. Ô, Racha, então você tá Porra. dizendo que podia tirar com o Racha, nome na na lista? segunda ele vai sair então, Racha. Na moral, duvido você sair na segunda. Viado, eu duvido o Racha tirar jogar, ele pô, deixa também. eu jogar, pô. Deixa eu jogar, Acho que ele não tem coragem ele vai vir a público aí, pô. Ele vai vir a público aí, pô. Marcelo, eu acho que Racha não tem essa capacidade de tirar o Buchechite. Não, não tenho não, não tenho não. Eu acho que Buchecha não ia sair se ele quisesse sair. Você ia sair, Buchecha? Jamais, bocada, jamais. Eu amo a Racha. Sua batalha, seu Posso botar você pra ralar sempre pro seu GTA, não, mano. Abre o pulo, abre o pulo, abre o pulo, trapa. Caralho, deixa eu baixar essa desgraça, mano. A boca gosta muito, viado. Ô, Bujetite, eu acho que ele vai usar o poder aquisitivo dos cargos no Discord, hein, Bujetite? Será que ele vai usar, ele vai vou ter nada, essa capacidade, não, mano, eu boca? Eu vou te dar o cargo máximo, dois meu squad, amigo. Dois squad, dois squad, dois squad. Atividade, na, joga na moral aí, mano, pra gente não rodar. Joga Ai, na moral, cara... Buxa, joga na moral. Se você Ai, não ganhar esse cara diário, Buxa, velho. Se você não ganhar esse Ei, quem vai diário, tirar o você cara? vai ralar. Ah, não. O cara tá te ameaçando aí, Buxete. Bucagote, esse Bucagote. Bora, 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 bora. Foca aí. Derrubei um. Derrubou uma onda, cara. Olha, derrubou o prêmio esse vagabundo. Tu de ajuda? Derrubei dois. Vem me ajudar, mano. Herol? Oi? Tem onde? Não sei. Tem aqui embaixo. São dois squads, tá ligado? Tá em cima do bagulho, tropa. Os caras tão voando pra cá agora, viado. É o B1. Tá voando mais pra cá? É o B1 aqui, é o B1 aqui, é o B. Que isso, hein? Deitei um em cima aí, deitei um em cima aí, sim. Em cima sempre, que isso, hein? Caralho, meus manos. Tá tirando alguém, não, bro? Ah, narigudo desgraçado! Tá, eu deitei um em cima da casinha onde tu tava. Boa. Vai te humilhar o cara, vacilão. Porra, não responde, pô. Eita, peste. Em cima sempre! Olha lá, lá em cima, será? Deixa eu finalizar, não, cria. Deixa ele Você que finalizou esse, meu, botei um gelo na cara dele. Desgraçado, era mano. Boca que tava comigo. Puta. Eu tenho moeda, comprou aí, Boca. Se você... Que isso, hein? Traz nós, irmãozão. Tá voando mais cara, tá voando mais cara, mais cara. Um squad aí, voa no morro. Salva o Nobru rápido, viado. Não tem moeda, mano. Tá no morro ou Serol? Não, em cima do bagulho, em cima do... do bagulhão. Que bagulhão, viado? Que ideia Em cima do onde compra, viado. É um squad inteiro. Eles mataram o cara. Em cima do onde compra, derrubaram um. Viado, eles mataram o cara. Derrubaram o outro pra vocês, mano? Ou não? Eu derrubei um. Mano, finaliza aí, Buchez. Calma, Serol. Tem cara comigo aqui, tropa. Derrubei outro, Serol. Pô, arrebenta aí. Vou finalizar o teu. O cara comigo. Tirei o treco dele lá, eu acho. Vou lá ajudar o Nobru, tô indo em tudo, Nobru. Agora até onde, Buchecha? Que tu tá batendo? Em cima do treco lá, porra. Em cima do primeiro andar lá. Virou do... pra. Ei, Nobru. Meti aqui, Serol. Morri. Foi roupa onde, Buchecha? Ah, mano, um outro gelo, cara nas costas, boa, viado. Caralho, que gelo nice, moleque. Boa. Ei, Nobru.
Tá, boca, não, boca. Não, pera, não, pera, tem um kitzinho? Vale nem a pena eu ir agora. Vem, tô sem kit, boca. Vem pra negativo aqui que eu vou te dar. Tem moeda, tem moeda, Serol? Esse kit não, é tem, bravo. Falta 200 um só. Me dá um dele. Quem tem moeda? Calma, tem moeda, deixa boca. Deixa eu usar um, deixa eu usar um. Pô, meu mouse tá ruim, não dá pra usar granada não, viado. Tô soltei, puto boca já. Tem moeda, boca? Eu só tenho 100, viado. Tem 300 aí. Tu, Lucas. Moeda, tô zerado, irmão. Ah, então fodeu. Deu, né? Bochecha, tu vai ter que vir pela negativa, senão tu vai tomar. Em cima, ah não, tem não, tem não. Não, vem, matei, matei em cima, matei em cima, matei. Caiu direto? Caiu direto, direto, diretão. Pra cima sempre, que isso, hein? Pra cima sempre, que isso, hein? Vamos pra cima. Alguém tem que tentar arrumar aí pra salvar o Nobru? Que eu sei. Não, vamos lutear agora, viado. Se pá, tem, nós achamos no chão, cuzão. Viado, caralho, Boca, me salvou, Boca, você é o brabo, irmão. Você relaxa, fez o possível e o impossível pra salvar ali, deu pra ver. É nóis, tamo junto, em cima sempre. Aí, Boca, o cara sempre te elogiando aí, irmão. Não, ele jogou, observou, ele fez a boa da boa, cuzão. Porra, ele aqui tá mudado, pô. Em... Eu te falei que ele tá difícil de jogar contra esse cara no 2x2. Ela em tá cima bom, sempre, pô. Que isso, hein? Caralho, Serol, teve uma partida lá, viado. Eu acho que era no 2x1, Serol. Que eu ganhei 3 vezes seguindo o x1 de você, viado. Não, eu falei que tu tinha vindo comprado bom, pô. Tava me amassando. Eu tava clicando, seguir... Você pulava botando, viado. Pior que meu, tá tudo lá em cima, cuzão. Mas depois tá você viu que eu vi diferente, prédio, né, cuzão? Viado, depois, Serol, só fui a... Serol, eu desanimei, Serol. Racha tava caindo 5 vezes seguidas. Até não dava nada. Aí nós falamos assim, ó. Come parede, rapaz. Assim mesmo, Serol. Mano, me salvar o Nobru aqui, tem cara aqui. Serol, relaxa, tô aqui. Me ajuda aqui que eu vou salvar o Nobru. Tu vai ter que ajudar, tu vai ter que ajudar. É squad? É squad? É squad, é squad. Certeza? Não, mentira, não vi ninguém, só vi passos. Segundo andar. Salvou o Nobru já? Já. Salvou, salvou, salvou. Serol, tu quer meter o ruxarão da Loud? Aí é foda. Aí é foda. Fala, Seras. Porra. Serol e as noções, aí é foda, caralho, Seras. Boca doente, cara. O Serol ia falar, aí é foda. Ruxarão, Serol. Tô. O que é ruxar? Eu te mandar. Cuidado com a mina, boca. Tem menina na escada. Mas tu tem cara aí pra baixo, mano. Tô descendo. Caralho, só tu rushou, viado. Cheguei, quase derrubei um. Quase derrubei outro. Tá precisando de ajuda aí? Caralho, muita gente, boca! Viado, corre, viado. Enquanto é tempo, viado. Nesse mundo nada tá sempre, Serol. Vagabundo. Serol, tiro, se eu matar. Matei. É isso. Pra cima sempre. Pra cima sempre. Que isso? A C80 no meu loot aqui. Tem a C80 aqui também, mano. Tem muito. Que isso? Tem a C80 aqui, mano. Alguém que eu não gosto dessa arma, não, mano. Eu até gosto, mas eu tô bem de loot. Cara, meu ping tá ruim. Eu vou embora hoje pra ser pai, mano. 3 horas da manhã. Alguém tem moedinha aí pra dropar? Moedinha não é bagulho de upar arma? Pra cima sempre. Zerado, meu parceiro. Pra cima sempre. Não, eu vou pra Bahia 5 horas de manhã. Eu vou pra Bahia. Eu acho que vocês vão me adoecer se ficar falando pra cima sempre a live toda, mano. Faz isso não, por favor, mano. Fala de vez em quando só, tá ligado? Fala a cada 10 minutos, tá bom. A cada 10 minutos, mas a cada 30 segundos tá foda, velho. Tava divertidão no início, mas agora já tá tipo assim, ruimzão, velho. É igual você, mano. Tava bonzão, mas já não tô. Mano, tá foda já, mano. Cara comigo, tropa. Vamos lá ajudar o Nobru. Pra cima cara, sempre. Eu... Que isso, hein? Que isso. Puta, e o chato já tá com pra cima sempre, cuzão. Ah, o IPO, o chato é mais doente, vai ficar falando direto agora depois que tu falou, Serol. Vai mesmo. Pra cima sempre. Mano, um squad inteiro, tropa. Ô, bro, tô pertíssimo de tu. Tenta jogar pro meu lado aqui. Serol, caiu 150 metros. Aqui, cuzão. Suave, irmão. Parei o Chase também já tá aqui. Também aqui. Não, chegou. Já pulei no bololô, cuzão. Eu pelo bololô, com o coração partido. Boca chegando também de carro. Nobru, recua pra cá, viado. Joga pra cá pra... Relaxa, tem que jogar pra cima dos caras, né? Eles estão onde, Nobru? Mais ou menos. Tá na cerca, tá tudo na cerca. Já vi. Que cerca, Nobru? Aqui da frente, irmão. Nobru! Você tem só mais um jogo, senão eu tinha rushado. Eu tô indo, tô aproximando. Fazer um fora aqui. Macetinho, Nobru, fala macetinho. Caralho, eu tô com 9 gel aqui, rapaziadinha.
Derrubei um no macetinho. Derrubei dois no macetinho. No Bruce, salvando que eu derrubei. Joguei. Derrubei do outro. Tá salvando. Derrubei de capa aí no macetinho. Derrubei mais um. Derrubei outro. Caralho. Cara, o que é vocês? Aqui é a tropa do macetinho. Caralho, eu usei o bagulho sem querer, viado. É acima porra. Sempre. O que é aquela tropa do sábio, boca, que tu fala, cuzão? Aquilo ali é o quê? É a tropa do pose. Tropa do sábio. Ah, entendi. Tropa do puto. Tu faz parte dessa tropa, é cuzão? Sim. Nossa, ele quer faz pegar até isso. A mulher do cara. Não, ele quer pegar a mulher do cara. Ô, qual mano. Foi? Calma que ele não faz parte. Cê... Caralho, eu pensei que vocês não iam falar, não, mano. Vocês estão explando na tem lá e o bagulho. Esse moleque é um safado. Caralho. Desculpa, amigão. Desculpa, amigão. Ele não falou só no grupo, não, filho. Ele postou, foi nos stories. Aí, trapinha. Valeu, Gustavo. É nóis, meu mano. Obrigado pelo superchat, mano. Aprende como ser um talarico. Você é um safado. Valeu, Biel 2x. É nóis, moleque. Não, meu grupo quer falar de talaricão. Ah, não. Meu grupo é talaricão que... É, foda. Se é que você me entende, meu grupo é falar de talaricão. Aí é foda, mano. Eu amigo só pai e mãe, ô boca. Aí é foda, meu amor de Deus. Caralho, agora o chat explanou, cuzão. Agora tem aí é foda, boca. Peguei. Peguei, mano. Não, cara... Sabe quem eu o chat tá quem? Falando, o chat tá falando. Caralho, o chat falou, mano. Ai, chat deu. Ai, ele. Fala aí, porque meu chat não tá falando, não, pô. Fala aí. Agora eu entendi porque o John saiu do fluxo, viado. Caralho, não, aí não, mano. É esculacho. Isso é mentira, isso é mentira. Aí é feião. Tá inventando já, viado. É mentira. As ideias, tropa. Pagou de doido aí. Aí não, buchê, porra. Tem que deixar o suspense. Ih, cara aqui. Muito cara aqui. Caralho, muito cara aqui, cuzão. Mas que o Boca Bactor, quebrou umas 10 punhetas pra ela, ele quebrou, mané. Lá na quando ele foi na praia. Fumada do caralho. Vem. O que foi, Buchas? Cara, você esse tinha cara... Um? Tô dando muito sempre. Solo, mano. Eu tava morrendo. Bocadas pra cima sempre. É a tropa do talarico, menino. Fuja. O cara achando em mim, velho. Tô longinho, tô bem longinho. Ah, vou pegar, chat, só porque vocês gostam muito dessa arma. Bota fé? Caralho, quem papou essa aqui? Bota fé, chat, que a gente vai vir com ela forte. Ajuda aí, velho. Chegou. Uma bala. Eu vou morrer. Ajuda, Buchecha. Derrubei um. Nossa, mano. O cara aqui é bom, cuzão. Geral, cadê tu? Tá aqui? Vou morrer também. Me fudi. Eu tô aqui, boca. Tu dá, boca. Vem aqui atrás do... Ah, seu vagabundo. Só matar quem? Cara, esse cara aqui... O cara aqui sabe jogar. Geral. O cara joga bem. Joga bem o quê, velho? Ah, o Serol fudeu. Será se fudeu que ele tá tomando lá do bagulho, cuzão? Macetinhos. Tem dois ainda, Serol. Serol, vira o seu fã, viado. Se tu matar o cara daí de baixo. Vou matar eles tudo. Não morreu. Deu meu cu, viado. Deu meu cu. Boca. Não vai matar, caralho. Como é que eu não vou matar se eu sou o melhor do mundo nesse jogo? Não vai, eu dou tudo, viado. Nossa, mano. Ele salvou? Não consigo jogar granada, velho. Tô puto com o meu mouse. Por quê? O mouse tá ruim. Olha lá. Nossa, granadinha no pé, ó. Falei que ele não matava, viado. Não tem que deixar aquele cara sair do gás, sério. Só isso. Tome. Não, não sai, já não sai. Relaxa. Viado, esse daí que é o foda, bochecha. Ele é bom, mano. Esse moleque, ele matou, é bom. Matou eu, você e Nobru. Pra você rebutar caro, velho. É o MCs. Aí, ó. Toma aí, Serol. Vamos o quê? Toma, viado. É o Chelsea. Serol, aquele no scopezinho na cara? Caralho, boa! Aí, ó.
Caralho! Nossa! Ó, que filha, tinha mais um lá. Dá pra esperar terminar, não dá? Dá pra esperar, tá terminando já. Dá finalzinho de partida, finalzinho. Ai, meu Deus, que pena. Mas é uma pena. Quantas kills? 12, Serão? Não vi, não. Nem vi, mané. Eu fiz umas 4, mano. Olha, te zapei, bochecha. Chama o Jota pra ajuda. Vai chamar, tropa. Adicionei ele ali já. O Serão matou 11 bonecos? Aham. Olha aí, bochecha. 17, vocês fizeram 21 aqui, ó. Se eu sou um matador de bonecos, ô bochecha? Quem foi, Boca? O Boca mandou aqui 8 fumada do crânio, ó. Qual foi a resenha, cuzão? Oxi. Qual foi, Boca? Oita. Serão, tem cala aqui. Ele mudou de assunto na hora, Mas tinha um squad, não tinha não, viado? Que bagulho de fumada. Serão, mudar de assunto, só, caralho. Um cara só. O cara aqui tá usando em mim, me ajuda. Essa ideia era o Molin, velho, pra esse time aí, mano. A gente tem morrido pra esses caras, não. Molin não, pô. Não. Pô, tu que ficou em cima do mole e era pra dar o suporte, viado. Você porra do aí teu cu, foi... como é que eu vou ajudar boteco? Boteco nada, tu foi trocar com os caras da escola, caralho. Tu tá louco? Porra, se eu tô ajudando vocês, os caras me atiraram. Porra, então, viado. Bagulho. Eu mato se todo mundo. Se tivesse os quatro ali embaixo, nós tinha arregaçado, viado. Tu é um... Ah, claro! Se eu tivesse como atirar com dois Scar na mão, também tinha amassado o mapa todo. Tive várias opções. Você não podia ter perdido, porra, pros caras. Deram um mole. Mas tu tá andando com duas Scar, viado? Quem que joga com duas Scar, cuzão? Cara, o cara soltou um foguete aí do nada. Ele tá nervoso. Nossa! Ele tá nervoso. Acabou. Ganharam. Quantas kills? Flávio Cheat. Seis kills só. A gente fez 21, tá bem. Aqueles outros caras que fizeram muito. Mano, meu mouse tá ruim, viado. Meu mouse pode funcionar o scroll, não consigo jogar granada. Eu tô puto, mano. Não dá bom, não. Deixa eu abrir live aqui. Eu tenho que arrumar outro botão pra jogar granada. Qual outro botão que é bom de jogar granada, mano? A minha bomba. 15. É isso, mano. 21 kills, mano. Em quarto lugar. Vou mudar pra letra E.